Boa!
Pode ver todo mundo, pô. Vai tu não. Bota todo mundo. Boa. Vai, sai. Boa. Sai, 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 sai. Vem, vai. Vem, vai. Vem, vai. Meção, meção, meção. Dobrou. Isso, vai embora. Vai pra dentro dele. Boa, João. Boa, Negão. E aí, João. Deu tempo.
Bate, Beco! Pistola, gol! Porra! Saiu, Beco! Bate no gol, caralho! Bate bem, porra! Calma, 0-0, hein, casal? 0-0! Ele é o técnico, ele vai entrar, hein? Marcos, ele vai ficar aqui como auxiliar. O professor não veio hoje, ele vai ficar como auxiliar. Acabou, os dois. Vamos, goleiro, pode jogar.
Perdeu. Porque se for aqui, porque se for assim, se for só esse aqui, você vai aqui, né? Não, ele sabe que você vem, ele vem atrás. Ele vem atrás. Respira, Yuri, respira.
Juca, você tá de fixo. Não erra, não toca. Isso! Ei, ei, ei! Fora da área, professor! Amarelo! Boa, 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 professor! Boa! Fora da área! 2 minutos fora, goleiro! Sem querer! Ah, sem querer! Ei, não, não, isso não. O time dos caras, os caras cuidam mais, entendeu? Não, não adianta mais entrar nessa pilha, não. Maurício! Piazada! Maurício, olha aqui comigo! Maurício! Joga calado! Joga calado! Meu Deus! Agora é a hora de caprichar no gol, hein? Que acha? Bora, bora! Ô, Juca, só chapa no gol! Só chapa! Deixa o goleiro se virar! Olha o goleiro dele de bote! Yuri, só chapa no gol! Só pra ele se virar lá! Dá nele! Vem mais, Maurício. Abre mais um pouquinho pra direita. Isso, garoto. Ela bateu no cara e voltou na mão. Como é que você ia pra... Ô, Juca, chega mais um pouquinho pra cá. Mais um pouquinho. Aí, ó. Isso, Maurício. Aonde que isso é mão? Ô... Olha a coisa aí no banco. Você quer falar de novo? Pois é, cadê você jogando? Na marca do pênalti, Yuri. Ei, parceiro. Dá uma marca do pênalti, Yuri. Sei lá pra fora, tá? Nossa, o treinador chegou dentro. Chega mais, capricha. Aí, ó. Parou, jogou. O Maicon fica na... O Maicon, na pé da trave, Maicon. Na trave? Vai no pé da trave, Maicon. A bola, véi! Eu falei, isso, é, isso.
Mas naquela hora eu já tinha avisado. Ah, ele não tá aqui, eu não pegou a bola. Então, mas ele não tem intenção. Não tem intenção. Então, você vai, o Cid não tem intenção. Você tem intenção de levar uma bola, é diferente desse pode expulsar. É uma coisa, você tá enchendo a bola, não concorda? Tem que pegar outra bola. Outra bola do lado lá. Não, Cacau, eu acho não, que você tem que dar falta. A falta eu concordo, uma amarela não. Thank you.
aí. Vai, vai, vai lá, vai lá. Come on.
aqui. Thank you.
volta, volta! Fica ali! Fica na linha rápido! Não! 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 Não
bola aí, pedra. Vai, vai, João, isso, domina. Chega. Trabalha a bola, trabalha a bola. Vem, cadê? Ó, Juca, Juca, Juca. Calmou, calmou, trabalha a bola. Pegou amarelo, professor, ele dominou com a mão. Vai, Yuri, vai jogar. Vai jogar. Vamos, vamos, vamos! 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 Vamos, v
Passa! Estourou as faltas! Estourou! Estourou as faltas do vermelho! Joga lá! Joga lá, Maurício! Vai, vai no chão! Não, vai! Vamos! Vamos, Cacau! Vamos lá, vamos, Cacau! Vamos, professor! Vai lá! Pincho! Entra aqui na área! João, vem mais pra cá, João, ó! Dois aí, ô Juca! Dois! Entra um! Entra, João! Puxa, João, puxa! Aqui, ó, ali!